Hoje é um daqueles vídeos que você vai aprender uma receita para fazer renda extra aí para você e sua família. Ainda mais nessa época de crise que tá todo mundo precisando de um dinheirinho. Essa receita é uma mão na roda, super gostosa e todo mundo vai amar comprar de você. Eu tô falando da gelatina em mosaico, pessoal. Bem cremosinha, muito gostosa, econômica, dá para você ganhar um dinheiro bom aí. E claro, ela é ótima para fazer para festinhas, chás de bebê, aniversário, final de ano. Eu sou Alex Grande, sejam bem-vindos ao nosso canal e vem comigo. Em uma vasilha, você vai começar colocando um pacotinho de gelatina de uva, vai acrescentar 200 ml de água quente, misturar bem para dissolver essa gelatina. Acrescente 150 ml de água gelada, dê mais uma misturadinha. E vamos passar essa gelatina para um potinho, levando à geladeira, deixando lá até endurecer. Vamos fazer agora outra gelatina. Aqui eu tenho uma de tutti-frutti. Eu coloquei um pacotinho, coloco 200 ml de água quente, 150 ml de água gelada. Misturo bem para dissolver a nossa gelatina e também levo à geladeira. Você vai precisar agora de um pacotinho de gelatina de limão. Coloque 200 ml de água quente, misture bem para dissolver a gelatina e acrescente 150 ml de água gelada. E leve à geladeira. Faremos agora a gelatina de abacaxi e você vai colocar aqui um pacotinho, junto com 200 ml de água quente e 150 ml de água fria. Misturou tudo, dissolveu tudo certinho, também leve à geladeira. Agora vamos acrescentar aqui um pacotinho de gelatina de morango. Junte 200 ml de água quente, mexa para dissolver a gelatina e acrescente 150 ml de água gelada. Misturou tudo, tudo certinho, leve também à geladeira. Vamos preparar agora o nosso creme. Você vai precisar de 600 ml de leite, uma caixinha de creme de leite, uma lata de leite condensado, um sachê de gelatina sem sabor já hidratado e dissolvido em 5 colheres de sopa de água quente e liquidifique tudo por 2 minutos. Após liquidificar bem, acrescente meia xícara de chá de leite em pó e liquidifique por mais 1 minuto. Agora nós vamos precisar de uma faquinha e vamos cortar todas as nossas gelatinas em quadradinhos e desenformá-las. Passe para uma vasilha grande e acrescente o creme que a gente fez no liquidificador. Agora, com a ajuda de uma concha, nós vamos pegar aqui os quadradinhos de gelatina e colocar no potinho. E depois o nosso creminho, deixando um espaço para fechar o nosso potinho. Faça isso com todos os potinhos e leve à geladeira por mais ou menos 2 horas. Duas horas depois já está pronta a nossa gelatina, é só abrir o potinho, dar uma colherada, comer e ser feliz. Eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje, eu fico por aqui, um beijo no coração de todos, bye bye!